estamos aqui no Cider Clube, ginásio que vai realizar Superfight Lafayette. E agora com mais um atleta da Helma Combat, que é o Douglas Marral. Ele vai fazer a luta na categoria de 93 quilos contra o Camaleão, um atleta duro. Douglas, você começou aqui nos bastidores pra gente, não ia ser contra ele sua luta. Não, a princípio, exatamente, a princípio não seria contra esse atleta a peleja, né, nessa categoria. Como te disse nos bastidores anteriormente, né, essa peleja seria nessa categoria, mas com outro atleta, a princípio um atleta daqui do estado de Minas. É, de última hora aí o evento veio a meu conhecimento, conhecimento do mestre Helma, que teve essa mudança repentina. Não tive tempo de estudar o oponente ou sequer preparar para essa luta contra eu e esse oponente, mas estamos aí, viemos aí, né? Vamos fazer o dever de casa aí, procurar dar o melhor de si dentro do cage. Chegou a hora da competição e a gente está aí para isso. O atleta é um atleta duro. Já vi sem ele lutar, inclusive, com um oponente lá num evento lá no Rio de Janeiro. O oponente dele foi um colega meu e ele obteve êxito, então eu reconheço as habilidades técnicas, as qualidades dele. Porém, ele não sabe nada de mim, né? Vou procurar tentar usar esse detalhe a meu favor, né? Agora, Douglas, nessa rápida mudança de adversário que você teve, o que deu para mudar da estratégia para colocar em jogo hoje à noite? Olha, na realidade, a estratégia, ela é feita, é formatada tudo na prancheta, né, na planilha de estudos, né? No papel, vamos dizer assim, teoricamente eu tenho uma estratégia, todos os lutadores têm. É, a luta também é disso, tem de usar estratégia e inteligência para poder vencer os adversários. Só que eu vou procurar sentir a luta, vamos ver, pisar ali dentro. No momento que eu pisar ali dentro, a gente vai sentir realmente a luta, ver como é que vai ser o desenrolar, para a gente ver se faz um improviso na estratégia, se dá para seguir na linha estratégica do princípio ao fim, se vai ser necessário fazer algum ajuste aqui e ali. Sentir a luta primeiro, é importante tentar sempre manter a tranquilidade, a calma perante um adversário duro como ele, vem de vitórias. E é isso aí, como eu te disse, a estratégia é representar a equipe, representar o esporte, mostrar que o atleta, por mais agressivo e por mais contundente que seja na competição perante o esporte, existe o fair play, existe o respeito mútuo também, pois isso aqui é um combate, é um esporte não para principiantes, para amadores, é um esporte para profissionais, e aqui no momento eu acredito que só tenha profissionais e todo mundo vai sair daqui ileso, sem grandes traumas aí. Se Deus quiser, todo mundo vai poder representar e fazer um bom trabalho. Agora, Douglas, você falou que você luta na categoria de base, de baixo. Hoje vai ser 93 quilos. Você já lutou nessa categoria ou não? Não, nunca lutei nessa categoria, não tenho experiência nessa categoria, até mesmo porque, vou te revelar aqui, em off, meu peso é aproximadamente 94, 93 quilos. Aí na dieta de desidratação eu faço um trabalho aí para baixar, para poder lutar na categoria de baixo, 84 quilos. Perco em média 10 quilos aí para sempre estar lutando. Meu cartel como profissional é 3 lutas, 3 vitórias. E, né, teve esse revés aí no momento. Estou suprindo, na realidade, a falta de um atleta nessa categoria. E vim aí para compor o card aí, tentar fazer bonito aí, representar, dar o melhor de mim aí. É isso aí, galera. Vocês acompanharam a entrevista aqui com o Douglas. Que o território tupiniquim pode falar é boa sorte, boa luta pra você, Douglas. E você sabe, pessoal de casa, que o Superfight Lafayette é só no territóriotupiniquim.com.br. Até a próxima. Osso!